Oi, meu irmão. Oi, minha irmã. Deus abençoe vocês. Que a graça do Senhor Jesus Cristo possa estar na vida de cada um de vocês. Hoje eu quero falar de um personagem um pouco estranho na Bíblia, que não é nem considerado um homem de Deus na Bíblia, é sobre o rei Nabucodonosor. Que na verdade esse rei Nabucodonosor foi um chicote nas mãos de Deus, porque o povo de Israel seguiu por caminhos estranhos à vontade do Senhor, começou a trilhar caminhos que desagradavam ao Senhor. Ei, meu irmão, isso desde o tempo dos juízes, desde antes do tempo de Josué, do tempo de Moisés. O povo de Israel sempre foi reclamão, sempre foi murmurador, sempre teve a tendência de seguir atrás de ídolos. Mas tudo bem, meu irmão e minha irmã, vamos falar desse tempo aqui, que a idolatria, as transgressões e o provocar a Deus foi tão grande que Deus levantou esse rei Nabucodonosor para levar cativo o povo de Israel para a terra de Babilônia. E grande foi a dor daquele povo, e Deus levou, Deus permitiu que Nabucodonosor levasse esse povo para essa terra estranha. E dentre esses que foram levados, tinha 4 jovens ali que não se encurvavam de maneira nenhuma a outros deuses, eram fiéis ao Deus de Israel. Eram fiéis ao Senhor dos exércitos, ao Deus de Israel. Então, meu irmão e minha irmã, dentre esses jovens tinha-se Daniel, e tinha Ananias, Misael e Azarias. Ananias, Misael e Azarias. E assim que chegaram na terra de Babilônia, o chefe dos eunucos lhe pôs novos nomes. Daniel ele chamou de Beltesazar. Ananias ele chamou de Ananias ele chamou de Sadraque, aliás. A Misael de Mesaque e Azarias de Abednego. Ou seja, Sadraque, Mesaque e Abednego. 3 jovens que não se encurvavam de forma nenhuma para a idolatria, não se encurvavam de jeito nenhum para seguir ordenança que os levasse a ferir a vontade de Deus. Abro um parênteses aqui, meu irmão, minha irmã, que nós somos instruídos pela palavra a obedecer, e não só obedecer, para orar também para os nossos governantes. E enquanto esses nossos governantes estiver criando leis que nos permite adorar o Senhor com liberdade, nos permite adorar o Senhor de acordo com a palavra dele, com esse livro maravilhoso aqui, maravilha. Mas o dia que essas ordens, essas leis, essas ordenanças dos nossos governantes nos levar a transgredir a palavra de Deus, a Bíblia diz que importa obedecer a Deus do que aos homens. E foi o que esses 3 jovens fizeram. Esse rei Nabucodonosor se encheu de orgulho, se encheu de vaidade, porque dentro da revelação que Daniel deu para ele era a cabeça de ouro. Ele era o reino máximo na terra, o reino maior, o reino sublime, humanamente falando. Então ele se encheu de vaidade, já que ele era a cabeça de ouro, ele se encheu de vaidade. Então, e mandou erigir uma estátua, e todo aquele que não se encurvasse diante da estátua que ele erigiu, seria lançado na fornalha de fogo ardente. Assim que ouvissem o som dos instrumentos e não se encurvasse diante da estátua, seriam lançados na fornalha de fogo ardente. Era a ordem do rei. Então, foi erigida essa estátua e foi tocados os instrumentos, e sempre tem aqueles fofoqueiros, né? Que chegou para o rei e falou: "Ô rei, vive para sempre. A ordem que o Senhor deu não foi que todo homem, quando ouvisse o som dos instrumentos", aqui fala de diversos instrumentos, mas não vamos entrar em detalhes, que quando ouvisse o som dos instrumentos, teriam que se prostrar diante da estátua
Ele disse sim. Mas o senhor não disse que todo homem que se ouvisse o som dos instrumentos e não se portasse diante da estátua seria lançado na fornalha de fogo ardente? O rei disse sim. Ele disse, mas porém, o rei, aqui no versículo 12 do capítulo 3 do livro de Daniel, no versículo 12, e esses homens disseram, então, o Nabucodonosor, aliás, o versículo 12, esses homens falando, há uns homens judeus que tu constituíste sobre os negócios das províncias de Babilônia, Sadraque, Mesaque e Abednego, esses 3 homens, ó rei, não fizeram caso de ti, e a teus deuses não servem, nem a estátua de ouro que levantaste adoram. Olha bem como é que são as coisas. Muito provavelmente, e com certeza, essas pessoas que foram levar essa palavra até o rei, fazer esse tipo de fofoca, era gente movida de inveja. Meu irmão, minha irmã, se você começa a prosperar, pode aguardar o invejoso que ele vai se levantar, com certeza vai se levantar. Mas se você está firmado em Deus, firmado na tua graça, firmado na graça do Senhor, firmado na misericórdia do Senhor, não arreda da palavra do Senhor, que tem a sua vida como objetivo principal na sua vida, servir e adorar ao Senhor, independente de qualquer coisa, Deus jamais vai te deixar sozinho. Então, meu irmão, minha irmã, esse recado chegou até Nabucodonosor, essa conversa fiada, essa fofoca, essa maledicência, e esse rei se encheu de ira. Com ira e furor, mandou chamar Mesaque, Sadraque e Abednego, e trouxeram esses homens perante o rei. Falou Nabucodonosor e lhes disse, eu estou lendo aqui o capítulo 3 de Daniel, versículo 13, né? Então Nabucodonosor lhes disse, é de propósito, ó Sadraque, Mesaque e Abednego, que vós não servis aos meus deuses, nem adorais a estátua de ouro que levantei? Agora, pois, se estáis prontos quando ouvirdes o som da buzina, e foi falando dos instrumentos, né? E prostrardes e adorardes a estátua que fiz, bom, mas se não adorardes, sereis lançados na mesma hora dentro do forno de fogo ardente. E quem é o Deus que vos poderá livrar das minhas mãos? Ô, meu irmão, que desafio que foi feito ali. Às vezes você também, meu irmão e minha irmã, passa por essa situação. O mundo, o inimigo através do mundo chega para você e diz, onde está o seu Deus, rapaz? Onde está o seu Deus, ô moça? Onde está seu Deus, mulher? Onde está o seu Deus? Você está passando por essa situação? Onde está o seu Deus que não se levanta para te ajudar? Que não se manifesta para te ajudar? Deus esqueceu de ti. Outros vão mais além e dizem, você está perdendo tempo. Deus não existe, rapaz. Isso é conversa fiada. Isso é perca de tempo. Você está servindo a esse Deus? Isso é perca de tempo, rapaz. Deus não vai te salvar, não vai te livrar, não vai te proteger. E deixa eu voltar aqui que eu me perdi na leitura aqui. Ah, tá, achei. Versículo 16. Responderam Sadraque, Mesaque e Abednego e disseram ao rei Nabucodonosor, não necessitamos te responder sobre esse negócio. Eis que o nosso Deus a quem nós servimos é que nos pode livrar. Ele nos livrará do forno de fogo ardente e da tua mão, ó rei. E se ele não quiser livrar, rei, se não for do propósito dele nos livrar, fica sabendo, ó rei, que não serviremos a teus deuses, nem adoraremos a estátua de ouro que levantaste. Se Deus livrar nós, tudo bem, mas se ele não quiser livrar, vamos morrer queimado, rei. Nós vamos morrer queimado, sim, é bem verdade, mas não vamos servir essa estátua, não. Eram homens de posição, eram homens de fé, e eram homens que via servir a Deus, via a vontade de Deus na vida deles, via o caminhar com Deus, o servir a Deus como algo supremo, algo inegociável. Então,
Então Nabucodonosor se encheu de furor e se mudou o aspecto do seu semblante contra Sadraque, Mesaque e Abednego. Falou e ordenou que o fogo se aquecesse 7 vezes mais que costumava se aquecer. Olha bem a situação. E esses homens permaneceram firmes. E nem um sinal de Deus, meu irmão. Deus completamente em silêncio, minha irmã. Olha bem, você se posiciona para servir a Deus às vezes. Você se posiciona no caminho do Senhor. E o Senhor se põe em silêncio. Mas Deus estava ali observando tudo. Deus estava observando tudo. Não estava ali de braços cruzados. Não tinha virado as costas para os seus filhos. Aparentemente não se viu agir de Deus. Aparentemente Deus estava em silêncio. Mas Deus estava ali. Então ordenou aos homens mais fortes. Versículo 20. Ordenou aos homens mais fortes que estavam no seu exército que atassem Sadraque, Mesaque e Abednego para os lançarem no fogo, no forno de fogo ardente. Então aqueles homens foram atados com suas capas e seus calções e seus chapéus e suas vestes e foram lançados dentro do fogo ardente. E porque a palavra do rei apertava e o fogo estava sobremaneira quente, a chama de fogo matou aqueles homens que levantaram Sadraque, Mesaque e Abednego. E os 3 homens, Sadraque, Mesaque e Abednego, caíram atados dentro da fornalha de fogo ardente. Então Nabucodonosor se espantou. Ô meu irmão, quero chamar você aqui agora, minha irmã. Quero chamar a sua atenção para o versículo 24. Eu fui traçando essa história aqui, fui lendo a Bíblia aqui, mas eu queria trazer você aqui no versículo 24. Presta atenção no que diz aqui. Então o rei Nabucodonosor se espantou e se levantou depressa e falou e disse aos seus capitães: não lançamos nós 3 homens atados dentro do fogo? Responderam e disseram ao rei: é verdade, ó rei. Respondeu e disse: eu, porém, vejo 4. Oh, glória a Deus! Eu, porém, vejo 4. Aleluia! Aleluia, Senhor! 4 homens soltos que andam passeando dentro da fogueira, e nada há de lesão neles. E o aspecto do 4º homem é semelhante ao Filho dos deuses. Oh, meu irmão! Oh, minha irmã! É nesse ponto que eu queria ter chegado aqui. Eu falei desses 3 jovens até o presente momento, mas eu disse que eu ia falar de Nabucodonosor. Vocês já percebem aqui a revelação que Nabucodonosor teve do que é o verdadeiro Deus? Você consegue ver aqui, meu irmão, o tamanho da revelação? A revelação foi tão grande que esse homem se converteu na hora ali. Ele não tinha como ele questionar, não tinha como ele falar nada ao contrário. Porque imagina bem, a fornalha estava tão quente, tão quente, tão quente, aquele fogo tão aceso, que matou os homens que jogou aqueles 3 homens na fogueira. E no caso desses 3 jovens, Sadraque, Mesaque e Abednego, o que o fogo fez foi simplesmente queimar as cordas. E 4 homens caminhavam livremente dentro da fogueira. Ô meu irmão e minha irmã, eu quero falar para vocês aqui que Deus usou aquela situação ali, aquela situação terrível na vida daqueles 3 jovens, porque Deus sabia que eles não iam se dobrar de forma nenhuma. Deus conhecia o caráter daqueles jovens, sabia de que material aqueles 3 jovens eram feitos, sabia que eles não iam se encurvar diante de estátua, sabia que eles iam ser um testemunho, ia dar um testemunho ali assombroso, e Deus iria se manifestar através da vida daqueles 3 jovens para alcançar aquele rei. Deus tinha um propósito na vida daquele rei. Ô meu irmão e minha irmã, às vezes você está passando por situações, por vales, por deserto, por sofrimento, por situações tão terríveis que você não entende, você não consegue entender. Parece que Deus está em silêncio.
Parece que Deus está em silêncio e não está te ouvindo, não está agindo ao teu favor. Mas às vezes, meu irmão, e com certeza, Deus está usando os teus testemunhos, minha irmã, está usando a tua vida para levar salvação a outra pessoa. Deus está usando a tua vida para falar a outras pessoas da existência dele, para falar a outras pessoas da grandeza dele, da existência dele. Ô meu irmão, ô minha irmã, não reclama diante da fogueira, não reclama diante do agir de Deus na tua vida, não reclama das coisas que ele permite você passar, não murmure, não chore, mas creia que Deus está ali, do teu lado. Você talvez não esteja vendo, talvez o silêncio de Deus seja algo tão grande que você não está conseguindo ver o agir de Deus na tua vida, meu irmão, minha irmã. Mas não reclama. Fica firme diante do Senhor, que Deus está usando a sua vida para falar da existência dele para outra pessoa. Foi o que aconteceu com esses 3 jovens aqui. Deus usou a vida desses 3 jovens. Deus usou o caráter desses 3 jovens, a fidelidade desses 3 jovens para falar da existência dele para esse rei, para falar da grandeza dele para esse rei. Por que Deus usou esses 3 jovens? Porque Deus sabia do caráter, da decisão que eles tinham, da certeza que eles tinham, do desejo que eles tinham de ser fiéis ao Senhor. E às vezes, meu irmão, minha irmã, algo muito pesado se levanta contra você. Mas por quê? Porque Deus conhece a sua fidelidade, sabe do seu caráter, sabe até onde Ele pode te levar, sabe até onde Ele pode te usar, sabe como Ele pode te usar. E então Ele permite que essas coisas venham na tua vida. Mas isso tudo tem um propósito. Isso tudo é para falar da existência dEle na vida de outras pessoas, para falar da grandeza dEle na vida de outras pessoas. Meu irmão, minha irmã, Deus levanta mortos para falar da existência dele, da grandeza dele. Igual no caso de Lázaro. Aparentemente Deus atrasou, aparentemente Jesus atrasou, aparentemente Jesus chegou atrasado, porque Maria e Marta esperavam que Jesus chegasse e curasse a Lázaro. Mas o que Jesus tinha em mente? Ele não queria curar Lázaro, ele queria algo maior. Ele queria fazer algo maior. Meu irmão, minha irmã, e se Deus não chama Lázaro por nome ali naquele momento, se Jesus não chama Lázaro por nome ali naquele momento, todos aqueles mortos daquele cemitério levantaria. Então, meu irmão, minha irmã, Deus é grandioso. E às vezes Ele usa a tua vida para abençoar a vida de outras pessoas. E terminamos o nosso assunto aqui, meu irmão, minha irmã, com aquele nosso apelo costumeiro. Se você ainda não fez um concerto com esse Deus maravilhoso, se você ainda não decidiu servi-lo, caminhar com Ele, entregar a sua vida nas mãos dEle, se você não decidiu isso ainda, meu irmão, minha irmã, faça isso agora. Você pode não ter um dia a mais de vida, você pode não ter uma noite a mais de vida, uma hora a mais de vida, ou 5 minutos a mais de vida, ou 1 minuto a mais de vida. Então nunca deixe para amanhã, nunca deixe para daqui a pouco o concerto que você pode fazer com Deus agora. Faça isso agora mesmo. Entregue a sua vida nas mãos dele agora. Aceite esse Jesus maravilhoso como seu Salvador pessoal nesse momento e tenha a certeza da sua salvação. Que Deus te abençoe, te proteja e te guarde, meu irmão, minha irmã, hoje e sempre. Amém.